Vai mole, vai. Dá-se, pensa. Aí, vamos voltar. Tamo aí na atividade. 50 segundinhos. Vamos ganhar aqui. Ah, ele acha que ele pega. Ele acha que ele pega. Ele acha que ele pega. Merda! Zoeira, passei. Ah, vamos finalizar. Vamos finalizar de Pikachu aqui. Quer ver? Agora eu vou morrer, ó. Vamos finalizar bonito. Vamos fechar bonito. Essa porrinha aqui. Vem pra cima. Vem, vem mais um, vem mais um, vem mais um. Ah, que é isso, garoto? Não faça isso comigo, por favor. Gente, o vídeo tá acabando por aqui. E valeu, espero que vocês gostem. Vai ter mais no canal. Por favor, clique em se inscreva no canal. E dá um like no vídeo aí e comenta aí sobre a Range Master e a L11. Valeu, gente, é nóis.